Atenção emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. Rede FPI, a primeira rede de rádios, só com rádios da internet. Jarbas Duarte, o gol mais longo e emocionante do rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Jarbas Duarte. Olha que boa bola, ultrapassa a metade que vira o gramado, acessa o ataque, compartilha a jogada. Vem cruzamento na entrada da grande, ela passou, na cara do gol, foi fora. É falta, autoriza o árbitro, vai fazer, fez. Futebol ao vivo, oferecimento. McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. O Boticário, Supermercado Dia, Autoposto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping, o shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Web Rádio. Duarte. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Amigo torcedor, um grande abraço, boa noite. Está no ar outra vez o microfone de esportes do futebol ao vivo. Hoje Paulistão, completando mais uma rodada da temporada 2014. Vamos conferir, claro, os destaques para que você continue sendo o internauta mais bem informado. Começar pelo Oeste, time do interior que comanda o jogo hoje. Ei, Marcelo, boa noite. Na equipe do interior, Jarbas, apesar do fracasso na rodada passada, o treinador Sérgio Guedes entende que o fato de a derrota para o 15 ter sido consumada apenas nos minutos finais, mostra que a equipe evoluiu muito e a tendência é que tanto a base quanto o esquema sejam mantidos. A única mudança forçada por suspensão será no meio de campo. O provável Oeste, Fernando Leal, Adriano Alves, Liger e Dezinho. Arnaldo, João Denoni, Lelê, Marcos Paraná e Fernandinho. Na frente, Piauí e Jamie. E o Corinthians também, todos os detalhes do Coringão, Marcelo. Legal, boa noite, Jarbas. Mano Menezes escolheu o meio campista Danilo para substituir o volante Guilherme. O restante da equipe será o mesmo que começou o jogo contra o Palmeiras. O Timão inicia a partida em São José do Rio Preto com a seguinte formação: Cássio, Fagner, Gil, Felipe e Wendel. Ralf, Bruno Henrique, Danilo e Jadson. Romarinho e Paolo Guerreiro. Muito bem, quem é que comanda o apito por aqui? Apita Luiz Vanderlei Martinuco, auxiliado por Mauro André de Freitas e Alberto Poleto Maceira. Muito bem, Marcelo, está tudo pronto para o começo do jogo. Corinthians escalado com Cássio, Fagner, Gil, Felipe e Wendel, Ralf, Bruno Henrique, Danilo e Jadson, Romarinho e Guerreiro. O árbitro já veio aqui para os lados, já conversou com os dois treinadores, está tudo pronto para o começo do jogo. Amigo torcedor, 10 da noite, 4 minutos em São José do Rio Preto.
West, que tem apenas uma vitória, tem a saída de bola contra o Corinthians. A situação do Corinthians é complicada, vários jogos sem uma vitória. Pega, portanto, o West. Eu achava que ia ter mais torcida. Tem muito corintiano na região de São José do Rio Preto. Portanto, que eu esperava aí muito mais torcedores para esse jogo West e Corinthians. Tá tudo pronto para o começo do jogo. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Web Rádio Jarbas, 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 yeah, yeah, yeah. Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, tô aqui ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Tá começando West Corinthians, Palmeiras e Ituano, completando a nona rodada da temporada 2014. Só tá começando o jogo, amigo internauta. Aparece pela metade do campo, Romarinho tocou na bola, caminhou. Além da metade do campo, faz a ligação, botou de novo, apareceu dali, cortou Wagner. Capricha no cruzamento, vem no lançamento de bola para a entrada da grande área. Fez a finta, dominou na entrada do gol, bateu pro gol, bateu, passou essa bola. E o torcedor gostou, hein? Botou de qualquer maneira, o rebote vai sendo solto para o time do SP tocar na bola aqui pela direita, campo de defesa. No comecinho do jogo, amigo internauta, e você pode mandar um alô aqui. Você que navega e curta a nossa transmissão em São Bernardo, amigo Jota, tá ouvindo? Através da ST Esporte, um abraço para você, cara. Um abraço, Jotinha. Obrigado, cara, pela audiência. Metade do campo, volta outra vez o time do Oeste. Aparece Dezinho, Dezinho tocou na bola, empurrou pro Arnaldo. Arnaldo ganha espaço, vai embora o Arnaldo. Arnaldo empurra pela direita, lançou para tentativa do Piauí. Apareceu Adriano, cortou a trajetória da bola. Olha que boa bola. Recuperou para tentativa de Jaime, para Piauí na cara do gol. Vai bater, tirou pro gol. Jaime atirou pro gol na zaga. Voltou, Lele na bola, fez a finta na bola. Dominou na cara do gol, pode bater, vai bater, vai fazer, fez. É do Oeste, Lele, não perdoa a marca. Minha nossa, Lele, a coisa tá feia pro lado corintiano. O Cássio ficou olhando, a zaga também. Como eu diria a linguagem do jovem, tipo assim, ficou olhando. Um olhou pra cara do outro. Lele pro fundo do gol, o amigo internauta, com quase duas voltas. O Felipe chegou atrasado, foi um bate-rebate, né? Na canela corintiana. E essa batida de bola na canela foi quase um passe pro atacante do time do Oeste. Lele vai pro fundo da rede, amigo internauta, no comecinho do jogo no estádio Teixeirão. Pra você que navega e curte a nossa transmissão, mano, tá usando os meninos de base pra ver se consegue alguma coisa, mas não tá legal. A coisa tá feia, é, Marcelo? Olha, Jarbas, por hora, a maior novidade é a promoção do atacante Malcolm, né? Ele foi destaque da equipe sub-17 do Corinthians no Campeonato Paulista da categoria no ano passado, disputou a Copinha neste ano e o Mano Menezes resolveu chamá-lo. Ele já havia aproveitado o lateral Guilherme Arana, o zagueiro Pedro, o volante Fabiano e o meia Zé Paulo. Pois é, Marcelo, a coisa não tá legal. Torcedor, você vê aí do fundo, né? Você vê o torcedor já chiando, brigando. Aparece pela metade do campo, lá vem o Jadson. Aperta o Corinthians. Jadson na bola, tentou um domínio pra cara do gol. Atirou o Jadson. Fora. Foi embora pela linha de fundo. Errou. A grande chance no comecinho, amigo internauta do jogo. 1-0 pro time do Oeste de Itápolis. Jogo que acontece em São José do Rio Preto. Amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 5 voltas, etapa primeira. Girando o placar. Do planeta futebol.
Paulistão, Oeste 1, Corinthians 0. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Ó, torcedores à nossa frente aqui. Os que eu vou até aumentar o áudio pra você. Os caras estão reclamando. Torcida do Oeste veio pra fazer um batuque aqui. Placar de 1-0 pro Oeste. 1-0 pro Oeste contra o Corinthians. Navegando aqui, curtindo a nossa transmissão. Já mandaram um alô pelo Facebook. A Cristina Mello. Alô, Cris. A Cris e os Corinthians inverte a situação. Vence 3-1. A Beatriz Gaspar também mandou um alô. Amigo Alex. Olha que legal. Sabe quem está me ouvindo? Afanásio Jazade. Alô, Afanásio. Um abraço, Afanásio. Afanásio está pegando mais leve no Facebook agora, né? Um abraço para você, Afanásio. Movimenta de novo pela direita, ali na metade do campo. O time do Corinthians vem com o Ralf. Ralf caminha, levanta a cabeça, olha o posicionamento. A tabelinha foi solta pela direita. Tem Romarinho na direita, tem Guerreiro na esquerda. Ele prefere a ligação para Bruno Henrique. Dominou, movimenta de novo o time do Corinthians. Perde o jogo pelo placar de 1-0. Tentou fazer a ligação, bloqueou a passagem à zaga. Aparece o Arnaldo, cortando de novo a trajetória da bola para o time do Oeste tocar na bola. E o Vinizinho, ela foi pela linha de fundo, escanteio, está apontando o árbitro. Escanteio, é pro Corinthians cobrar, amigo internauta em São José do Rio Preto. Vai autorizar o árbitro, amigo internauta, para a cobrança, vem Jássio, autorizou o árbitro, levantou para a entrada da grande área, desviou de novo na zaga. Ela foi linha lateral, arremesso manual. O Bruno vem na cobrança rapidamente, empurra para Danilo. Corinthians vem na tabelinha, vem com apoio, marcação, lançou para Guerreiro, dominou na entrada da grande área, tirou pro gol, passa por Guerreiro. Passou pelo Guerreiro, ela vai ficar no campo de defesa para o time do Oeste tocar na bola. João Delone tocou na bola, caminhou para o time da casa. Lone, vem João. João, abriu João para Vaquinho, dominou na entrada da grande área, vai fazer a finta, perna direita para o gol. A bola de novo deu na zaga. Wendel não conseguiu o complemento na jogada, ela foi pela linha de fundo. O árbitro está apontando, escanteio, amigo internauta. O árbitro pede mais rapidez para a cobrança. Descanteio, amigo internauta no Teixeirão. Vai autorizar o árbitro aqui da direita para a esquerda. Juizão vai autorizar, autorizou. Levantamento para a entrada na grande área. O Piauí cruza para a cara do gol. Perna esquerda, levantou para a cara do gol. Subiu a zaga de novo. Apareceu para cortar a trajetória da bola. Chegou primeiro o Romarinho. Arivinga de Conca, Mereira, Paulo Guerreiro vem tocando na bola. Recupera a pena metade do campo. Escapa na marcação. Botou de novo para Lele. Lele, autor do gol. Único do jogo. Lançou, desviou no jogador do Oeste. Ela foi pela linha lateral. Arremesso manual. Os meus enviados no meio da galera. Eu achava que ia ter mais torcedor aqui no Teixeirão. Muita gente da região aqui torce pro Coringão. O meu enviado no meio da torcida, da fiel torcida corintiana no Teixeirão, amigo internauta. Aqui ó, tá meio fraquinha a torcida corintiana. Aliás, quantos jogos sem uma vitória? Situação complicada, hein? A bola vem aqui pela metade do campo, quase na marca de 10 voltas do ponteiro da etapa. Primeiro, amigo internauta, placar de 1 para o time do Oeste, 0 para o time do Corinthians no Teixeirão. O Oeste vem com Lele, Lele na tabelinha, empurrou para a tentativa de bola do Arnaldo. Tentou, Arnaldo dominou na entrada da grande área, tirou, apareceu a zaga, cortou a trajetória da bola. Bem na hora H, sobrou para Vagninho, para o João. João para Arnaldo, dominou João para o Pio aí, levantamento na entrada da grande área, chegou cortando, chegou Gil, esticou a perna, empurrou pela linha lateral. Arremesso manual, hein? Arremesso manual, tá apontando o árbitro no começo do jogo, amigo internauta. Navegando aqui, mandando um alô, a Ana Silva, a Andréia Tomba, alô Sandro de Carvalho. Sandro, que é lutador, o gigante do ringue está ligado aqui na nossa transmissão. Vem Arnaldo na bola, movimenta de novo com o time do Oeste, perna direita pro gol, atinou pro gol, foi fora.
Vai embora, sai pela linha de fundo. O árbitro está apontando a saída de bola. Tiro de meta. Tiro de meta para o time do Corinthians cobrar. Torcedor até que gostou, né? Alguns torcedores, portanto, aqui à nossa direita da cabine, acompanhando o jogo e torcendo para o time do Oeste. O jogo está parado. O Oeste que vence pelo placar de 1-0, né? Vai vencendo pelo placar de 1-0. Amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 10 da etapa primeira. Girando o placar. Paulistão, temporada 2014. Palmeiras vai empatando com o Ituano. O Oeste vai vencendo o seu Corinthians aqui, Nathalie Morello. Claro, venceu o Botafogo 3-1. O Mogi empatou com o 15, 1-1. Futebol ao vivo. Oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir. O narrador exclusivo que transmite emoção. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI. A primeira rede de rádio só com rádios na internet. O comando é na Rádio Futebol ao Vivo. Estamos falando lá para a região de Cuiabá, com a JD Esportes Mato Grosso. Estamos falando na região de São Bernardo, com a ST Esporte. Lá na região da Moca, com o Web Rádio Moca, time do Marcelo Santos. Alô, J Alves! Rádio Galera Gol também. E a Cultura Web.net, time de José Siebres. Aliás, a Cultura Web... .net tem um aplicativo, né, onde você pode acessar e mandar também um alô pra gente aqui que navega e curte a nossa transmissão. Placar de 1-0 pro time do Oeste, movimenta de novo pela direita o time do Corinthians. Aparece o Romarinho na marcação. O Edgar tá perguntando aqui, o Palmeiras está jogando contra o Ituano. Placar lá de 0-0 no estádio do Pacaembu. A bola também tá rolando lá, com quase 13 voltas no ponteiro da etapa primeira. Aqui no Teixeirão, em São José do Rio Preto, o time do Oeste movimenta a bola pela direita. O Danilo pegou o rebote, Danilo leva a falta. João Denone chegou atrasado na bola. E o Arnaldo estava também no lance. É uma falta para o time do Corinthians cobrar. O Jadson pegou a bola, vai fazer o cruzamento. Lá vem o Jadson. Vai autorizar o árbitro, amigo internauta. Juizão pede a bola para que seja mais... rápida, colocado ali, o Jadson vai para a cobrança, amigo internauta. É uma chance quase na marca de 15 voltas. Wendel vem para a cobrança, vai autorizar o árbitro. Wendel na bola. Autoriza o árbitro, Wendel na bola, perna direita, tirou pro gol. Passou na cara do gol, foi fora. Foi embora pela linha de fundo, amigo internauta. Essa bola passou à direita do mouse, não passou, Marcelo? É isso aí, Jarba. Saiu à direita do mouse do amigo ouvinte, viu? E quem está à direita das cabines daqui do Teixeirão é o senhor Valdomiro Lopes, que é prefeito de Rio Preto. Ele está aqui no estádio, Jarbas, e ele foi convidado pela empresa que organizou esse evento em Rio Preto. Entendi. Muito bem, Marcelo, estamos com 10h18 da noite no meu relógio no interior de São Paulo. Internautas que estão mandando um alô aqui, inclusive para você, Marcelo, a Ana Luísa. Diz que dia desse estava ouvindo a transmissão pela Web Rádio Moca. Alô, Ana, alô, Bia. A Camila Estevão também curte a nossa transmissão. Ciro Jatene, o homem das mil vozes, também está navegando aqui. Um abraço para você, cara. Ciro Jatene, o homem das mil vozes. Busca no YouTube dia desses. Um abraço pra você, Ciro. Aparece pela metade do campo, movimenta a bola outra vez, Lele. Lele caminha, olha o posicionamento de cada companheiro, prefere fazer a tabelinha. Empurra além da metade do campo, abre pro Bruno Henrique, vem Bruno. Bruno na bola, a tabela foi solta, empurrou pra tentativa de Fagner. Fagner pro Romarinho, ganha o espaço, empurrou pra Romarinho. Apareceu mal, Romarinho ficou reclamando do Bandeira. Ela foi pela linha lateral, arremesso manual pro time do Oeste. E o Romarinho ficou ali discutindo. O Juizão chamou a atenção ali, Santos, ouviu o apito aí. Ela foi linha lateral.
Lateral para o Oeste cobrar aqui pela direita. Fernandinho na bola. Piauí perdeu a posse de bola. Voltou. Guerreiro. Guerreiro tocou na bola. Empurra outra vez. Amigo internauta para a tentativa de Ralf. Tentou empurrar para a entrada na grande área. Vai fazer o cruzamento. Bloqueou a passagem. Insiste na marcação. Botou para o Wagninho. Wagninho para Lelê. Chegou para cortar o Wagner. Cortou a trajetória da bola de novo pela direita no seu campo de defesa. Na marca de 5 voltas, o ponteiro, amigo internauta. Vem na ponta esquerda outra vez o time do Oeste. O Piauí tocou na bola, caminhou que vence o jogo. O Oeste abre na tabelinha. Wagner cortou a trajetória da bola. O Wagner chega para cortar a trajetória da bola. Livia abre para Adriano. Adriano perdeu, ligou um pouco à frente. O Piauí dominou. O Piauí fez a finta. Dominou, escapou do Wagner para entrada na grande área. Diego na bola, tirou pro gol. Ela passa à direita do gol. Mas que chance, gente. A bola passou numa velocidade, o Cássio saiu para fazer a defesa, mas ninguém chegou para fazer a cobertura. Ele fez a finta e botou o bicão na bola. Tentou meio que assim de voleio, né? Diria o jovem, foi tipo assim de voleio. Ela foi pela linha de fundo, o árbitro está apontando, amigo internauta, saída de bola. Tiro de meta, está apontando para o Coringão cobrar. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. Agora 15, primeira etapa. Girando o placar. Teixeirão, placar de 1 para o Oeste, Corinthians, nada. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Abre outra vez o Corinthians. Levantamento para entrada da grande área. Subiu na zaga, apareceu o Ralf. Meteu a tesa na bola. Arevinga de Concabaneira. Ela vai ficar outra vez na zaga do time do Corinthians. Tocar na bola aqui pela direita. O Teixeira mandou mais um alô aqui. Jabo, só para corrigir, tô com 4 restaurantes. Ô, Teixeira. Parabéns, Teixeira. O negócio tá bom, hein? É, por aqui o negócio não tá fácil para ninguém. Aí já tá melhor, hein? Antônio Teixeira, o Fupulas Teixeirinha tá na baixada ouvindo a nossa transmissão. Aqui volta pela metade do campo, o time do Corinthians caminhando na marca de 20 voltas. O ponteiro etapa primeira. Oeste vai vencendo o Coringão pelo placar de 1-0. Aqui na metade do campo, Adriano Alves tocou na bola. Abre um pouco mais à frente para a tentativa de Piauí. Lelê perde lá na entrada da grande área, autor do único gol. Ele pressionado, preferiu, voltou, empurra para Arnaldo. Ganha espaço, ganha o terreno. Chega Bruno Henrique, cortando para o time do Corinthians pela direita, campo de defesa. Voltou da esquerda para a direita ali. Ela vai ficar outra vez, amigo internauta, para o time do Corinthians tocar na bola. Aqui na direita, no seu campo de defesa. Navegando pela nossa página do Face. Tá aqui o Luiz De Luca, alô Luiz. A Fernanda, amigo Walter Paradella, tá em Campinas, um homem de rádio. Grande Walter, prazer ter você por aqui, Walter. Amigo Walter Paradella, falei agora há pouco do Teixeirinha que eu conheço desde 85. Paradella tá por aí, 85, 86, né, Paradella? É, um grande abraço. Walter Paradella tá navegando aqui, curtindo a nossa transmissão. Agora que nós vivemos no mundo de tecnologia, Wi-Fi, o Paradella, desde aquela época, ele já tinha umas invenções muito loucas. Lembra, Paradella? Walter Paradella está em Campinas ouvindo a gente. Aí o torcedor, ó, tá bronqueado aqui, ó. O Ralf tentou fazer ligação, apareceu pela metade do campo, aí o Gil na marcação, fez a finta, empurrou para Danilo. Movimenta de novo pela direita, apareceu Ronaldinho, Romarinho na bola, ele faz a ligação, botou o pé direito, chegou João Denoni. Cortou de novo a trajetória da bola, amigo internauta. Para você que navega e curte a nossa transmissão, amigo torcedor, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. 20 voltas, primeira etapa agora. Girando o placar. Paulistão, temporada 2014, a 9ª rodada. Aqui no Teixeirão, em São José do Rio Preto, Corinthians 0, Oeste 1, Nathalie Morello. O Osasco Audax venceu o Bragantino 1-0.
Muito bem, o jogo foi agora há pouco, né, Nathalie? Lá o Palmeiras vai empatando com o Ituano. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui pela radiofutebolvivo.com.br em Adamantina. Tá o Marco Antônio me ouvindo. Alô, Marco. Um abraço pra você, cara. Em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro, tá o Never. Alô, Never. Um abraço pra você, Never. É pedido que ele usa aqui. Never. Nevermore. Um abraço, Never. Rio de Janeiro. É baixada, né? Curtindo nossa transmissão no Rio de Janeiro, obrigado, gente. São paulistas que curtem o Coringão. Torcedores do Coringão que navega e curte a nossa transmissão. Edgar, tô ouvindo em Itatiba. Um abraço pra você, Edgar. Alô, Borba! Borbinha também tá ouvindo. Jarbas, tô te ouvindo aqui em Itatiba junto com o Edgar pelo aplicativo Tonin. Estamos comendo aqui uma tirinha de costela. Ô, Borba, pelo amor de Deus, Borba! Volta pela metade do campo, lá vem o time do Corinthians. Corinthians aperta, empurra para Danilo, marcação solta, empurrou da esquerda para a direita. Apareceu o Wendel errado, entregou errado. Dezinho, dominou, Dezinho vem para entrada na grande área. Jadson bateu, deu no Nenê, Ralf chegou primeiro para cortar a trajetória da bola. Mas aí botou mal, era volta para o Arnaldo, no peito. Arnaldo dominou, empurrou para Vagninho pela direita, mas aí bateu com força. Demais, era fundo de zinga, ela foi pela linha lateral. Vai ficar amigo internauta para arremesso manual. A torcida corintiana está aqui, ó, no Teixeirão. Fazendo a festa, não tem muita gente, mas o povo que está aqui está fazendo a festa pelas arquibancadas do Teixeirão em São José do Rio Preto. É o torcedor corintiano, amigo internauta, navegando e curtindo também a nossa transmissão esportiva. Aqui vai ficar no campo de defesa o time do Oeste para tocar na bola um pouco antes da metade do campo. O Corinthians que apresentou reforços essa semana. Aliás, tem vários internautas perguntando aqui quem são os caras que apareceram, hein, Marcelo? Amanhã, Jarbas, o Santos pega o Atlético Sorocaba, o Comercial, o Paulista, o São Bernardo, o São Paulo. Muito bem, a Nathalie Morello está de olho na rodada do meio de semana. Eu perguntava aqui, um internauta também estava querendo saber quem que chegou essa semana no Corinthians, hein, Marcelo? Então, além do Jadson, que você já citou aí, Jarbas, chegaram o volante Bruno Henrique, que era da Portuguesa, e chegou essa semana também o garoto, meio atacante Luciano, que vem do Avaí. Esse é novinho, viu, Jarbas? Novinho, cara, é verdade. Li até essa matéria aí. Aqui fica de novo outra vez pro time do Corinthians. Apareceu o Ralf, tentou fazer ligação pra entrada da grande área, fez a finta, bloqueou de novo, deu na zaga. A cobrança vai ficar para escanteio para o time do Corinthians cobrar aqui pela direita. Prepara-se Jadson para a cobrança de escanteio aqui na direita para a esquerda. Autoriza o árbitro, levantou para a entrada na grande área, subiu a zaga. Cortou de novo a trajetória da bola, vai ficar amigo internauta aqui para a saída de bola do Arnaldo. Arnaldo cortou, de novo a trajetória da bola vai ficar para o time do Oeste tocar da bola aqui na direita, campo de defesa. Alô, William Cassiano. Jabas, estou te ouvindo aqui na Praia Grande. Alô, Baixada Santista, um abraço. A Beatriz Holten está ouvindo nossa transmissão em Campinas. A Crislaine Jabas, estou te ouvindo em Avaré. Alô, Crislaine Ribeiro, um abraço para você. E um abraço especial para o professor Delfis Fonseca. Grande Delfis, também navegando aqui. Delfis, que é diretor da empresa PH Studios. É professor de apresentador, o cara não é fraco não. Um abraço pra você, Delfis. É a voz padrão do Olhar Digital, né? Grande Delfis. Tem acompanhado muito seu trabalho. A Nathalie também, que acompanha o mundo virtual, sempre acompanha as matérias que tem aí, a locução, o off do Delfis Fonseca. Volta o Corinthians pela metade do campo aqui, vem Ralf.
aparece ali na metade do campo. O Fagner vem da lateral, lateral empurra. Luiz Fagner para Romarinho. Fernandinho encostou, Romarinho ganhou, tentou de novo na tabelinha. Romarinho pede o Jadson na entrada da grande área, fez a finta, dominou na entrada da grande área, vai parar, vai bater pro gol, bateu de novo. Bruno Henrique apareceu para cortar o Bruno. A trajetória da bola, ela vai ficar, amigo internauta, pela direita para Gil tocar na bola. Ele caminha pela metade do campo outra vez com o time do Corinthians, hein, com a chegada de Felipe. Felipe apoia, abre para Guerreiro, Guerreiro para o Danilo. Danilo fez a finta, olha que boa a bola. Lançou de novo para o Jadson, pede de novo. Diz que não houve o toque no braço. Juizão diz que não houve nada. Levantou para a entrada da grande área, vai tirar para o gol. Sai Fernando. Sai o goleiro do Oeste, segura e dá larga, amigo internauta. Para você que navega e curte a nossa transmissão, para você que curte o futebol ao vivo. 25, etapa primeira. Girando o placar, amigo internauta. Para você que navega e curte a nossa transmissão, deixa eu mandar aqui um abraço pro Bob Floriano. Alô, Bob! Já estou te ouvindo desde o começo. Grande Bob. Alô, Bruno Santos. Antônio Carlos Tedeschi, que está em Campinas ouvindo a gente. Grande Tedeschi. Futebol ao vivo. Oferecimento Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Bookstore La Selva. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping, tudo o que você precisa em um só lugar. Jarbas Duarte. Web Rádio Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Aqui pela minha direita, aperta de novo o Corinthians. Vem o Coringão. Aparece o Corinthians. Jadson arrumou para Romarinho na entrada da grande área. Romarinho vai fazer. Fez. Romarinho não perdoa a marca, empata o jogo no Teixeira, um amigo internauta. Romarinho apareceu do nada, goleiro Fernando ficou olhando, não pergunte a cor da bola para o goleiro Fernando. O Jadson arrumou de calcanhar, o Fernandinho passou só para olhar. Romarinho empata o jogo com 28 voltas. Vem de novo o Corinthians. Romarinho dominou na entrada da grande área, tirou pro gol. Espalma o goleiro. Quase o segundo gol. Guerreiro ficou de frente pro gol, diria Reinaldo Costa, grande narrador, rei. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Chutou forte. Ele passou pela marcação do Fernandinho, que ficou só olhando, hein? Um Corinthians, um Oeste, amigo internauta, não é sério, Teixeirão em Rio Preto. Lá em Santos está ouvindo a nossa transmissão, meu amigo Bananinha. Alô, Banana! Bananinha conhecido lá na Baixada, um abraço para você. E no interior de Minas está Tunico Barbosa. Grande Tunico Barbosa também navegando aqui. Bons tempos, hein? Os amigos estão aparecendo nas transmissões. Que legal, cara. Aqui vai ficar pela metade do campo para sair o time do Oeste. Adriano na bola, o Marcos Paraná pede um pouco além com o Piauí. Ele movimenta de novo ali na metade do campo. Foi bloqueada a passagem, ela vai ficar de novo aqui na direita, campo de defesa. Vai ficar amigo internauta para outra vez tocar na bola, campo de defesa. Tenho dois internautas aqui fazendo perguntas, Marcelo, pelo nosso Facebook. Deixa eu ver que o Israel. Israel está perguntando, Jarbas, onde é que está o Renato Augusto? E eu boto essa pergunta para você. Onde é que está o Renato Augusto, Marcelo? Olha, Jarbas, esse meio campista aí, o Renato Augusto, ele ainda está em reabilitação física, viu? Além dele, tem o volante Guilherme, que está fora hoje, cumprindo suspensão. E também o lateral Fábio Santos, que está se recuperando de uma cirurgia no abdômen. Entendi. Então está respondido aí para o amigo torcedor.
Jogo está parado no Teixeirão, amigo internauta, placar de 1-1. A Bia está navegando aqui ouvindo a nossa transmissão. Um abraço para você, Bia. A Daniela Yutz. Amigo Deva também está lindo. Alô, Ederaldo Poi, em Araras. Alô, Ederaldo. Um abraço para você, cara. A Juliana Santos também está mandando um alô. O Corinthians vai inverter a situação. A Laurinha ouvindo a nossa transmissão. A Lara, alô, Juliana. A Isabel Guião também navega e curta a nossa transmissão. O Ronaldo de Carvalho, o Ronald de Carvalho também estão vendo. Um abraço, Gabriel Nunes. A Rose Santos, a Vitória Souza, o William Cassiano mandou outro recado aqui, a Tamires Nogueira. Estão navegando e curtindo a nossa transmissão. O Rafa também diz que o Corinthians vence. Um abraço para você, Rafa. Que legal ter você por aqui também na nossa transmissão esportiva. E quem está me ouvindo é o Dr. Cícero, dentista da clínica Wells Kids. Um abraço, Cícero. São Paulino Cícero, tá aqui ouvindo, tá ligado. Um abraço para você. Doutor Cícero também navega e curte a nossa transmissão. E o torcedor aqui à beira da cabine, o que briga, o que reclama é um negócio impressionante, hein? Esse cara veio pro jogo só para reclamar. Não tá contente com os lances que o Oeste acaba perdendo contra o Corinthians. Placar de 1-1, amigo internauta. Aqui volta pela metade do campo, Danilo. Levanta a cabeça do posicionamento, volta com o time do Corinthians. Além da metade do campo, Bruno Henrique vem para a bola. Bruno vem para a tabelinha, bloqueada a passagem, ficou outra vez para o time do Oeste. Tocar na bola aqui na direita do campo de defesa. A Nádia está dizendo aqui, Jarbas, estou gostando da transmissão. Algum tempo já ouço você, estou pelo aplicativo Tunin. Desculpa, baixei pela Rádio Bandeirantes, mas já acabei encontrando você. Aliás, esse aplicativo Tunin faz muito sucesso entre o internauta, porque você baixa para ouvir nossa transmissão, mas você pode ouvir a Rádio Globo, pode ouvir a Bandeirantes, pode ouvir a Jovem Pan, quer ver quem mais? Pode ouvir a 105 FM, quem mais pode ouvir? Pode ouvir também a Tupi do Rio, né? A Globo Carioca, enfim, pelo aplicativo Tunin você pode ouvir Antena 1, Jovem Pan, é uma boa oportunidade para você que gosta desse lance de tecnologia, para ouvir pelo celular, através do Wi-Fi. Aqui volta pela metade do campo, lá vem o Jadson. Jadson caminha, é o Corinthians. Corinthians apertou com o Guerreiro para entrada na grande, ela fez a fita, tirou pro gol. Fernando! Saiu o goleiro do S. De um Fernando pro outro, Fernando pro Fernandinho. Já põe a resposta no jogo. Abre aí, Fernandinho, o Lelê pede um pouco mais à frente, é o Lelê, autor do gol do Oeste. Preferiu a tabela com Fernando, apareceu Fagner primeiro. Pisou, ela foi pela linha lateral, um arremesso manual. Para o time de Itápolis cobrar aqui na direita do campo de defesa. Arremesso foi cobrado, voltou Guerreiro. Guerreiro empurrou Fernandinho na bola, voltou o Oeste. A tabela foi solta ali na metade do campo. Pode bater daí para o Pio aí, tentou bater, bateu travado de novo na zaga. Amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 32 voltas. Gerando o placar. Paulistão, temporada 2014, né? Estamos indo aqui a nona rodada. O Corinthians vai empatando com o time do Oeste, viu, Nathalie Morello? Osasco Aldax venceu o Bragantino 1-0. Muito bem, Nathalie. O Palmeiras vai empatando com o Ituano em pleno Pacaembu. Futebol ao vivo. Oferecimento: o Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Duarte. Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FPI. A primeira rede de rádio, só com rádios na internet. O Alexandre Santos, que comanda a TV Ituano.com.br, me diz aqui no Facebook, já bastou te ouvindo aqui na cabine da TV Ituano, em pleno Pacaembu. Tô pelo aplicativo Tunin. Tô vendo o Palmeiras Ituano e tô te ouvindo. Um abraço, Alexandre.
Que legal, o cara tá lá pelo aplicativo Tunin, pelo 3G. E tá ouvindo a nossa transmissão. Aqui volta pela metade do campo, Corinthians, bola com a tabelinha, vem Ralf. Ralf na metade do campo, olha o posicionamento de cara acompanhando o Ralf. Escapou da marcação, fez a ligação, João encostou, voltou para o oeste, faz a tabela. Piauí chegou para consertar a trajetória da bola, ela vai ficar aqui na direita, campo de defesa. O Alexandre completa aqui pelo Facebook, você falou em 3G, Jarbas? Estou no 4G. Oh, desculpa aí, hein? Eu estou no 4G. Desculpa aí, cara. Alô, Paulo Sérgio Furegatti. Um abraço para você, cara, que legal. Muito legal ter você curtindo a nossa transmissão aqui. Tem uma falta para o time do Corinthians, cobrar um pouco além da metade do campo. O árbitro pede aqui mais rapidez na cobrança. Vai autorizar o árbitro, é uma falta. O Paulo Guerreiro ficou caído aqui pela direita, quase na marca de 40 voltas do ponteiro. O Oeste saiu na frente, o Corinthians empatou. No finalzinho desse primeiro tempo. Prepara-se, Guerreiro, Danilo. Tem muita gente lá na entrada da grande área. Vai autorizar o árbitro. Aqui na direita, autorizou. O Jadson vai para a cobrança. Está apenas esperando a autorização do Juizão. Jadson autorizou o árbitro. Levantou para a cara do gol. Subiu, ela passa na cara do gol. Vai fora. Vai embora, amigo internauta, pela linha de fundo. Alô, Alexandre, Luiz Alexandre Bertosso. Abraço pra você, Luiz. Que legal, cara. A Jaqueline Purrá, tá ouvindo. A Gabi Vieira. A Cris Nunes também navega. A Brenda Fruyutz. Alô, Brenda. A Ana Scarlete. Puxa, que legal. Obrigado mais uma vez pela audiência. Que bom ter você navegando aqui e curtindo a nossa transmissão esportiva. Obrigado, gente. A Beatriz Chimi também está ligada. Diz que o Corinthians faz 4-1. Amanda Carreri também. O Bruno Santos mandou um alô aqui. A Larissa Fidenco. A Larissa está apostando na vitória do Oeste. 3-1 para o Oeste. Como boa palmeirense. Aqui volta pela metade do campo. Aparece o Arnaldo. Aparece pela metade do campo, tabelando outra vez o time do Corinthians, além da metade do campo. Botou o pé direito na bola, mesmo assim voltou Romarinho. Romarinho pro Danilo, dominou na entrada da grande área, fez a finta, disparou pra entrada da grande área, apareceu Piauí, cortou a trajetória da bola. Ele cortou bem na hora H, hein? Empurrou essa bola pela linha lateral, aliás, pela linha de fundo. E o torcedor do Oeste acabou aplaudindo aí. Prepara-se Fagner para a cobrança. Vai autorizar o árbitro, olhando para a tela do seu computador à direita do mouse. Prepara-se Fagner para a cobrança. Vai autorizar o árbitro. Autorizou o levantamento para a entrada da grande área para o Ralf. Pegou o rebote, Ralf. Empurrou, chegou Felipe. Na tabelinha para o apoio. Ele vem para a marcação, quase na marca de 40 voltas do ponteiro da etapa primeira. 1-1. Felipe encostou na metade do campo, abre curta para Danilo. Danilo voltou, preferiu verter o jogo, além da metade do campo, botou lá pro João Delone. O João Delone pegou, chegou Jadson, cortou na hora de bater pro Mendel. Apareceu o Arnaldo. Arnaldo volta, ataca o Oeste em busca do segundo gol na corrida. Arnaldo do lado, João pelo outro. Lelê encostou, o autor de um dos gols. Lelê na tabelinha, levantou para entrada da grande área, passou, subiu. Fagner meteu a testa na bola, empurrou pela linha de fundo. Escanteio, tá apontando o árbitro. Mas que bola, hein? O Oeste vai aos poucos, né? Mais um escanteio para o time de Itápolis cobrar, amigo internauta. Prepara-se para a cobrança aqui. Vai autorizar o árbitro. Outro escanteio da esquerda para a direita. Gizão vai autorizar a cobrança de escanteio. Autorizou. Vai para o levantamento de bola para a entrada da grande área, amigo internauta. Cruzou na cara do gol. Proteção da zaga. Voltou o Piauí. Na hora, Romarinho meteu a testa na bola. Vagninho dominou na entrada da grande área, vai tirar pro gol, longe do gol. Rebote foi solto, voltou na cobrança rápida, tiro de meta. O Oeste vem pra tabela com a tentativa de Adriano, botou um turdizinho. Acabou dizendo no jogador do Corinthians, indo pela linha lateral, arremesso manual. Amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. 40, etapa primeira. Girando o placar. Do planeta.
Paulistão, temporada 2014. Estamos vendo aqui a nona rodada. Lá no Pacaembu, 0 Palmeiras, 0 Ituano. Aqui em Rio Preto, Corinthians 1, Oeste também 1, Nathalie. Amanhã, Jarbas, o Santos pega o Atlético Sorocaba, o Comercial, o Paulista, o São Bernardo, o São Paulo. Ao vivo, oferecimento Segal, a peça original do seu automóvel. Anglo e Tu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Aqui. Que bom. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir. O narrador esportivo que transmite emoção. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pra você que navega e curte a nossa transmissão. Estamos no finalzinho da primeira etapa. Um pro Oeste, um também pro time do Corinthians. A bola vai ficar aqui na lateral. Te mandar abraço para o Maurício Jorge, meu amigo câmera da Rede TV. Está navegando aqui, curtindo a nossa transmissão. Abraço para você, cara. Alô, Rose, no ABC. A Silvia Fernandes navega também, curte a nossa transmissão. Amigo Sérgio Lousão. Grande Serginho. Puxa, que saudade do amigo. Sérgio Lousão. Transmitimos algumas corridas de Fórmula 1. Serginho como comentarista, lembra? Bons tempos de Rádio Record. Um abraço para você, Sérgio Lousão. Já bastou pelo aplicativo Tonin te ouvindo. Legal, Serginho. Aqui volta pela direita. Eu sempre gosto de saber, você está no aplicativo Tonin, qual a operadora que está aí com um som bom, né? Vem de novo o Corinthians da esquerda para a direita. Olha o Jadson, dominou com o Coringão. Jadson aperta da esquerda para a direita. Jadson dominou direto para o gol. Vai fazer. Fez! Jadson não perdoa, marca, desempata o jogo, amigo internauta em São José do Rio Preto. É de virada, e de virada você sabe, é muito mais gostoso. Jadson, olha o clima do torcedor em Rio Preto. Corinthians 2, Oeste 1. É o torcedor corintiano fazendo a festa pelas arquibancadas do Teixeirão em São José do Rio Preto. Pois é, o Jadson, hein? Que coisa, hein? Que coisa, com o pé direito, né? A estreia do cara, que boa! Caprichou e foi no fundo do gol. É o primeiro dele com a camisa corintiana, o segundo gol do jogo. Grande Jadson, hein? E aqui pelo Facebook, o que teve de torcedor gritando, né? Você sabe como é que o cara grita pelo Facebook? Ele coloca a letra U umas 300 vezes. A Renata Oliveira fez isso. Eu não vou nem contar quantas vezes você colocou U. A Mônica Galvão também. A Tati Pietri falou, Jarbas, vai ter goleada. Alô, Val Fernandes. Alô, Ralf. O Pedrinho Lima também ouvindo a nossa transmissão. Grande Pedro. Pedro, tô vindo nos estúdios da Rádio Bandeirantes. Já bastou aqui na Bandeirantes e tô te ouvindo. Grande Pedro. Foi por muito tempo nosso operador na Rádio Record. Pedro Luiz. Grande Pedro. Obrigado, cara. Aqui tem uma falta. João Delone levou falta. 44. 45 agora, né? Vai dar 45. Prepara-se para a cobrança, amigo internauta. Oeste busca o empate. O Piauí é o primeiro mais perto da bola. Sai da esquerda, vem para a direita, Piauí. Vai autorizar pelo árbitro do jogo. Placar de 2 a 1 para o time do Corinthians. É o finalzinho, amigo internauta. Oeste de Itápolis prepara-se para a cobrança. O Piauí vai ser autorizado. O árbitro vai autorizar o Piauí. Autorizou o Piauí na bola, tirou pro gol, parou na zaga, ficou fora da área, o Romarinho voltou e o Bandeirinha
Falou, pode parar, não estava valendo nada. Jogo está parado, amigo internauta. Corinthians que vai vencendo o jogo, mas fazia um tempão que não ganhava, né, Marcelo? Jarbas, já são 6 partidas sem vencer, viu? O risco de não se classificar para a próxima fase do Campeonato Paulista é muito grande pelos lados de Parque São Jorge. É, a coisa não tá fácil, hein? Danilo de novo, abre para Romarinho, vai tentar o cruzamento bem na hora H, apareceu Fernandinho do nada. Ele faz a proteção, Fernandinho pro Lelê, ele caminha nem na metade do campo, faz a ligação, botou de jogo, foi linha lateral. Wendel cobra o lateral, empurra pro time do Corinthians. Espera direito e faz uma finta legal. Escapou na marcação, botou lá pro Bruno. Lançamento pro Guerreiro, pra entrada da grande área. Cortou, trajetória da bola, apareceu. Ela foi fora. Vai ficar pra tiro de meta pro time do Oeste cobrar. No finalzinho da primeira etapa, amigo internauta. Oeste vai sair jogando. O árbitro já olha pro cronômetro. Vai acabar a primeira etapa, amigo internauta, no estádio Teixeirão, em Rio Preto, bem no interior do estado de São Paulo, e você navegando aí. Piauí vem empurrado pelo Ralf, o árbitro diz que não houve nada. Você viu, apitou aí, mano, dá sequência. Lançou para a entrada na grande área, subiu o Cássio, munheca do goleiro, empurrou pela linha lateral. Empurrou pela linha lateral, arremesso manual, e o árbitro vai acabar o primeiro tempo, apita o árbitro. Acaba a primeira etapa em São José do Rio Preto. Corinthians 2, Oeste 1. O Palmeiras vai empatando com o time do Ituano. Meu caro Marcelo Santos, o intervalo é seu, Marcelo. Intervalo de jogo, Jarbas. E nesse intervalo eu sempre gosto de dar uma atenção para a Série 3 do Campeonato Paulista. O Juventus jogou hoje na Moca, Jarbas, com a estreia do novo treinador. Luiz Carlos Ferreira voltou ao comando da equipe e a equipe se portou melhor dentro de campo. A equipe não conseguiu a vitória, mas conseguiu empate. 3-3 contra a boa equipe do Rio Preto. O Rio Preto está melhor na tabela de classificação do que o Juventus. O Juventus agora torce para outros resultados, para que não durma na zona de rebaixamento, tá bom? Eu vou ali tomar aquele café esperto, aquele copo d'água e volto para o segundo tempo. Até lá. Até já, Marcelo. Aguardo a sua volta. Marcelo Santos, da Web Rádio Moca, conosco, que integra a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. Então acabou o primeiro tempo no estádio Teixeirão, 1 para o Oeste, 2 para o time do Corinthians. O Palmeiras vai empatando com o Ituano. Amanhã teremos Santos e Atlético, Comercial e Paulista, São Bernardo e São Paulo. O Rio Claro venceu hoje o Botafogo, Mogi empatou com 15, o Osasco Audax venceu o Bragantino, Penapolense venceu a Portuguesa e a Ponte venceu a Linense. Aqui de Rio Preto, amigo internauta, nesse intervalo vamos a Goiânia, nos estúdios do Nilson Ribeiro, para o nosso intervalo. E eu volto já já com os lances principais da primeira etapa. Voz bonita o cara, hein? Alô, Nilson Ribeiro! É isso aí, Jarbas Duarte. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Web Rádio. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando. Então é só teclar www.radios.com.br www.radios.com.br www.radios.com.br, o mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Futebol ao vivo, o mundo ouve. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Jornada esportiva ao vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo, oferecimento McDonald's, Brunella, frango assado, batata inglesa, restaurante Vila Mineira, Burger King, Habib's e Ragazzo, Subway, Vero Restaurante, Bookstore La Selva, O Boticário, Supermercado Dia, Auto Posto Shell, Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping.
O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Sigam a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Rede Classic, o mundo do seu carro. Eu ouço, tu ouves, nós ouvimos. Futebol ao vivo. Aqui você ouve a diferença. Bem-vindo à Nova Odontologia, porque o seu filho merece tudo de bom. A Clínica Wells está realizando o programa Cari Zero. A saúde começa pela boca e tem de começar desde cedo. A Clínica Wells tem um programa para orientar escolas, pais e alunos a reduzir a incidência de cáries e prevenir outros problemas. Cuidar da saúde bucal na escola, em casa e com visitas periódicas ao dentista é a forma mais eficiente de se garantir um sorriso bonito e saudável. Quando a nossa escola recebeu a proposta de trabalhar com a Wells Kids para esse programa de apresentação para as crianças do que são os bons costumes dentários, nós abraçamos com muito entusiasmo, porque eu acho que faz parte de uma boa escola tentar abraçar todas as perspectivas de crescimento e de formação das crianças. E aquilo que a gente não consegue fazer com professores, a gente traz especialistas para que eles possam ajudar no desenvolvimento das nossas crianças. Bom, gente, é importante saber que nesse programa é fundamental a visita periódica ao dentista para atingirmos o objetivo desejado, que é não ter cáries. Clínica Wells e tu, venha conhecer a gente. E agora, os melhores momentos do jogo com Jarbas Duarte, o maior grito de gol do Brasil. Tá tudo pronto pro começo do jogo. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, mudança começou. Web Rádio Jarbas, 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 yeah, yeah, yeah. Jarbas Duarte. Pois é, sou eu, tô aqui ó, pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Tá começando West Corinthians, Palmeiras e Ituano, completando a nona rodada da temporada 2014. Só tá começando o jogo, amigo internauta. Aparece pela metade do campo, Romarinho tocou na bola, caminhou além da metade do campo, faz a ligação, botou de novo, apareceu dali, cortou Wagner. Capricha no cruzamento, vem no lançamento de bola para a entrada da grande área. Fez a finta, dominou na entrada do gol, bateu pro gol, bateu, passou essa bola. E o torcedor gostou, hein? Botou de qualquer maneira, o rebote vai sendo solto para o time do Wesp tocar na bola aqui pela direita, campo de defesa. No comecinho do jogo, amigo internauta, e você pode mandar um alô aqui. Você que navega e curta a nossa transmissão em São Bernardo, amigo Jota, tá ouvindo? Através da ST Esporte, um abraço para você, cara. Um abraço, Jotinha. Obrigado, cara, pela audiência. Gatalho no campo, volta outra vez o time do Oeste. Aparece Dezinho, Dezinho tocou na bola, empurrou para Arnaldo. Arnaldo ganha espaço, vai embora o Arnaldo. Arnaldo empurra pela direita, lançou para a tentativa do Piauí. Apareceu Adriano, cortou a trajetória da bola. Olha que boa bola. Recuperou para a tentativa de Jaime, para Piauí na cara do gol. Vai bater, tirou pro gol. Jaime atirou pro gol na zaga. Voltou, Lele na bola, fez a finta na bola. Dominou na cara do gol, pode bater, vai bater, fez fazer, fez. Oeste, Lele não perdoa a marca. As bandeiras tremulando, a torcida delirando, vindo a rede
Minha nossa! Lele, a coisa tá feia pro lado corintiano. O Cássio ficou olhando, a zaga também. Como eu diria a linguagem do jovem? Tipo assim, ficou olhando. Um olhou pra cara do outro. Lele, pro fundo do gol. O amigo internauta com quase duas voltas. O Felipe chegou atrasado. Foi um bate-rebate, né? Na canela corintiana. E essa batida de bola na canela foi quase um passe pro atacante do time do Oeste. Lele vai pro fundo da rede. Amigo internauta no comecinho do jogo no estádio Teixeirão. Para você que navega e curte a nossa transmissão, mano, tá usando os meninos de base para ver se consegue alguma coisa, mas não tá legal. A coisa tá feia, né, Marcelo? Olha, Jarbas, por hora, a maior novidade é a promoção do atacante Malcom, né? Ele foi destaque da equipe sub-17 do Corinthians no Campeonato Paulista da categoria no ano passado, disputou a Copinha neste ano e o Mano Menezes resolveu chamá-lo. Ele já havia aproveitado o lateral Guilherme Arana, o zagueiro Pedro, o volante Fabiano e o meia Zé Paulo. Pois é, Marcelo, a coisa não tá legal. Torcedor, você vê aí no fundo, né? Você vê o torcedor já chiando, brigando. Aparece pela metade do campo, lá vem o Jadson. Aperta o Corinthians. Jadson na bola, tentou um domínio pra cara do gol, atirou o Jadson. Fora. Foi embora pela linha de fundo. Errou. A grande chance no comecinho, amigo internauta do jogo, 1-0 pro time do Oeste de Itápolis. Jogo que acontece em São José do Rio Preto. Amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 5 voltas, etapa primeira. Girando placar. Paulistão, Oeste 1, Corinthians 0. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Ó, torcedores à nossa frente aqui, os que eu vou até aumentar o áudio pra você. Os caras estão reclamando. Torcida do Oeste veio pra fazer um batuque aqui, hein? Placar de 1-0 pro Oeste. 1-0 pro Oeste contra o Corinthians. Navegando aqui, curtindo a nossa transmissão. Já mandaram um alô pelo Facebook. A Cristina Mello. Alô, Cris. A Cris e os Corinthians inverte a situação, vence 3-1. A Beatriz Gaspar também mandou um alô. Amigo Alex. Olha que legal. Sabe quem tá me ouvindo? Afanásio Jazade. Alô, Afanásio. Um abraço, Afanásio. Afanásio está pegando mais leve no Facebook agora, né? Um abraço para você, Afanásio. Movimenta de novo pela direita, ali na metade do campo, o time do Corinthians vem com o Ralf. Ralf caminha, levanta a cabeça, olha o posicionamento, a tabelinha foi solta pela direita. Tem Romarinho na direita, tem Guerreiro na esquerda. Ele prefere a ligação para Bruno Henrique, dominou, movimenta de novo o time do Corinthians. Perde o jogo pelo placar de 1-0, tentou fazer a ligação, bloqueou a passagem, a zaga. Aparece o Arnaldo, cortando de novo a trajetória da bola para o time do Oeste, tocar na bola. E o Vinizinho, ela foi pela linha de fundo, escanteio, está apontando o árbitro. Escanteio, é pro Corinthians cobrar, amigo internauta em São José do Rio Preto. Vai autorizar o árbitro, amigo internauta. Para a cobrança vem Jássio, autorizou o árbitro, levantou para a entrada da grande área, desviou de novo na zaga. Ela foi linha lateral, arremesso manual. O Bruno vem na cobrança rapidamente, empurra para Danilo. Corinthians vem na tabelinha, vem com apoio, marcação, lançou para Guerreiro, dominou na entrada da grande área, tirou pro gol, passa por Guerreiro. Passou pelo Guerreiro, ela vai ficar no campo de defesa para o time do Oeste tocar na bola. João Delone tocou na bola, caminhou pro time da casa. Lone, vem João. João, abriu João pra Vaquinho, dominou na entrada da grande área, vai fazer a finta, perna direita pro gol. A bola de novo deu na zaga. Wendel não conseguiu o complemento na jogada, ela foi pela linha de fundo. O árbitro tá apontando, escanteio, amigo internauta. O árbitro pede mais rapidez para a cobrança. Descanteio, amigo internauta no Teixeirão. Vai autorizar o árbitro aqui da direita para a esquerda.
Juizão vai autorizar, autorizou. Levantamento é para entrada na grande área. O Piauí cruza para a cara do gol, perna esquerda, levantou para a cara do gol, subiu a zaga de novo. Apareceu para cortar a trajetória da bola. Chegou o primeiro Romaringo. Arivinga de Conca, Mereira, Paulo Guerreiro vem tocando na bola. Recupera a perna metade do campo, escapa na marcação, botou de novo para Lele. Lele, autor do gol, único do jogo. Lançou, desviou no jogador do Oeste. Ela foi pela linha lateral, arremesso manual. Os meus enviados no meio da galera. Eu achava que ia ter mais torcedor aqui no Teixeirão. Muita gente da região aqui torce pro Coringão. O meu enviado no meio da torcida, da fiel torcida corintiana no Teixeirão, amigo internauta. Aqui, ó. Tá meio fraquinha a torcida corintiana. Aliás, quantos jogos sem uma vitória? Situação complicada, hein? A bola vem aqui pela metade do campo, quase na marca de 10 voltas do ponteiro da etapa. Primeiro amigo internauta, placar de 1 para o time do Oeste, 0 para o time do Corinthians no Teixeirão. Oeste vem com Lele, Lele na tabelinha, empurrou para a tentativa de bola do Arnaldo. Tentou, Arnaldo dominou na entrada da grande área, tirou, apareceu a zaga, cortou a trajetória da bola. Bem na hora H, sobrou para Vagninho, para o João, João para Arnaldo, dominou João para o Pio aí, levantamento na entrada da grande área, chegou cortando, chegou Gil, esticou a perna, empurrou pela linha lateral. Arremesso manual, hein? Arremesso manual, tá apontando o árbitro no começo do jogo, amigo internauta. Navegando aqui, mandando um alô, a Ana Silva, a Andréia Tomba, alô Sandro de Carvalho. Sandro, que é lutador, o gigante do ringue está ligado aqui na nossa transmissão. Vem Arnaldo na bola, movimenta de novo com o time do Oeste, perna direita pro gol, atirou pro gol, foi fora. Vai embora, sai pela linha de fundo, o árbitro está apontando a saída de bola, tiro de meta pro time do Corinthians cobrar. Torcedor até que gostou, né? Alguns torcedores, portanto, aqui à nossa direita da cabine, acompanhando o jogo e torcendo para o time do Oeste. O jogo está parado. O Oeste que vence pelo placar de 1-0, né? Vai vencendo pelo placar de 1-0. Amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 10 da etapa primeira. Girando o placar. Muito bem, aí alguns lances da primeira etapa, onde o Corinthians vai vencendo pelo placar de 2-1, um Oeste. Está tudo pronto para o começo do segundo tempo aqui, os times já voltaram. E até agora não estou vendo, só uma gritaria do torcedor aqui à frente da cabine, que é um negócio impressionante. Ele não para um minuto esse cara. Tá triste com o Oeste que vai perdendo pelo placar de 1-0. Vai começar o segundo tempo. Alô, Lili. Liliane Bueno tá vindo aqui. Em Salvador tá o Marcos Barreto. Alô, Marquinhos. Torcedora portuguesa. Aliás, torcedor do Juventus. Henrique Pucci tá ouvindo. Marcelo, sabe quem tá ouvindo a gente aqui? O Francisco Palitos. Grande Chiquinho. Um abraço para você. Alessandro Roberto também tá ouvindo. Quer ver quem mais? A Cristina Belucci mandou um alô. Estão navegando aqui, curtindo a nossa transmissão. Está tudo pronto para o começo do segundo tempo. 11 da noite, mais 8 minutos no horário brasileiro. Corinthians que vai sair e vai vencendo pelo placar de 2-1. O árbitro, zero cronômetro do pulso direito e zero cronômetro do pulso esquerdo. Eu só tenho na dúvida, qual que é o mais importante, do esquerdo ou do direito? Acho que os dois, né? Vai autorizar o árbitro, amigo internauta. Vai autorizar o árbitro. Eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Rose Mendonça, a mudança começou. Rola a bola e rola o gol. Web Rádio. Duarte. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, pela rede FP, a primeira rede de rádio só com rádios na internet. O Corinthians tem logo de cara uma falta. Jadson, prepara-se para a cobrança, amigo internauta. O Jadson vai para a bola parada. O árbitro vai autorizar o árbitro.
Jadson vai ser autorizado para a cobrança. De perna direita. Ele autorizou porque o cara. O Felipe está se estranhando lá. Parece que agora sim. Jadson na bola. Vai ser autorizado. Autorizado, Jadson levantou para a entrada da grande. Ela testou Guerreiro para o gol. Fora. Foi embora. Por pouco o Guerreiro não faz o terceiro gol. Foi sozinho, hein? Meteu a testa na bola por cima do gol. Essa bola saiu. O Fernando ficou só olhando. Ela foi embora, amigo internauta, pela linha de fundo. Aliás, saiu mais à esquerda do que para a direita, né, Marcelo? Saiu à esquerda do monitor, viu, Jarbas? E o único triunfo do Oeste foi no dia 19 de janeiro, há exatamente um mês, quando venceu o Penapolense por 1 a 0. Tá feia a situação da equipe de Itápolis, viu? A situação não tá fácil pra ninguém, hein, Marcelo? O jogo tá parado de novo aqui pela direita, o Corinthians vem de novo. Aparece o Fernandinho, ele levanta pra tentativa de bola, voltou, Piauí na bola, dominou na entrada da grande área, vai tirar pro gol, sai o goleiro, sai Cássio. Sai o goleiro corintiano, segurou portanto, amigo internauta, não largou. O árbitro pede aqui mais rapidez aqui. Eu tava vendo aqui umas mensagens pelo UOL, né? Tá todo mundo querendo saber quem é que ganhou. Você acredita que um cara ganhou só na lá? Apostando no meio de semana, hein? 111 milhões, cara. Sozinho o cara ganhou, hein? É do interior de São Paulo. Parece que de Santa Bárbara do Oeste. Eu acho que é isso. Aqui vem pela direita. Lele dominou na entrada da grande área. Lele pra bola. Tirou pro gol. Sai, Cássio. Sai. Isso, Cássio. Pelo amor de Deus, filho. Mas será o Benedito. Saiu meio atrapalhado, mas segurou o Cássio. É o começo da segunda etapa, amigo internauta, em Rio Preto, em São José do Rio Preto. Oeste 1, Corinthians 2, completando a nona rodada da tabela de classificação do Campeonato Paulista. O Guido Bortolomassi está em Santos ouvindo a gente. Alô, Guido! Abraço, Guido, um homem de rádio. O vizinho também navega, a Cristiane Caetano também está navegando, a Fernanda, a Vanessa Carvalho. Alô, Vanessa! Um abraço, Vanessa. A Isabel Cristina também. Um abraço para todos vocês. Aqui vem o Corinthians. O Corinthians vem de novo. Jadson arrumou para Romarinho. Dominou na entrada da grande área. Fez a finta. Tirou para o gol por cima do gol. A bola saiu. Rapaz, Romarinho meteu a testa na bola. Foi embora pela linha de fundo. Passou por cima do gol. Mas que grande chance, hein? Goleiro Fernando ficou só olhando, amigo internauta. O cara do alto-falante aqui tá fazendo sorteio com bola rolando. Pode isso, hein? Olha lá, ele tá usando o alto-falante. Eu acho que era só no intervalo, né? Pode tudo hoje. Corinthians volta pela metade do campo. Guerreiro empurrou, ela acabou não chegando no Jadson. O Arnaldo cortou a trajetória da bola. Abre a linha, metendo no campo, bola com Sassá pro João. João na tabelinha, vem ganhando espaço, vai além da metade do campo. Lá vem o Lele, dividiu na entrada da grande área, tentou para a boca do gol, cortou, Fagner da hora H. Fica fora da grande área, o Arnaldo insiste, Fernandinho vem para a tabela, olha o posicionamento, carrega com o pé direito, empurra na esquerda para o Lele, autor do gol do único, gol do Oeste. Lele vem para fazer a tabela, fintou o segundo, já está no meio campo, empurrou na tentativa de Adriano e o Danilo ficou caído, diz que não houve nada, Gizão. Nem de um, Romarinho pegou o rebote com o Coringão, vai para a entrada na grande área, Guerreiro está na grande área, tentou cruzar na cara do gol, tirou para o gol, a bola passa de novo, amigo internauta. O Guerreiro chegou primeiro para pegar um rebote, sai da esquerda, vem pelo corredor central, a tabela foi para Jadson para o Bruno ganha espaço, empurra de novo para o Romarinho, o Corinthians insiste, Piauí chegou para atrapalhar, voltou, caiu. Fernandinho travou o cara, ele ficou caído, volta para o time do Oeste. Recupera pela metade do campo, o Arnaldo vem. Arnaldo ultrapassa a metade, vira o gramado. Ele acessa o ataque, compartilha a jogada, vem embora o Arnaldo. Abre na direita, Ralf, roubou-lhe a bola, perdeu. Lele, dominou Lele para a entrada na grande área, fez a finta, tirou pro gol, sai Cássio. Segura o goleiro corintiano.
O Lelê ganhou na velocidade, né? Ele até que não chutou tão forte assim, mas ela quicou na cara do goleiro. Olha o cara fazendo sorteio, ó. Olha lá. O cara tá fazendo sorteio no intervalo. Tá errado isso aí. Fernandinho, vem pra tabela. Fernandinho fez a finta, dominou pro gol. Ralf chegou pra cortar a trajetória da bola. Alivia de qualquer maneira, amigo internauta. Enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. 6, etapa final. Rio Preto, Corinthians 2, Oeste 1. Pacaembu, Palmeiras e Ituano, 0 a 0. Futebol ao vivo. Nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Que pedrada, hein? Placar de 2-1 pro Corinthians. Aqui volta o Corinthians com a tentativa de Bruno pela metade do campo. Bruno Henrique vai tocando na bola. Navegando aqui, mandou um alô. Alô, Rodrigo Faria! Tá em Palmas ouvindo a gente, é lá de Tocantins. Ô, Rodrigão, um abraço, cara. Rodrigo Faria tá em Palmas ouvindo a gente. Deixa eu ver o que mais aqui. Navegando e curtindo a nossa transmissão esportiva. Puxa, que legal. Em Ribeirão Preto, tá o Souza ouvindo a gente. Ô, Souza, um abraço, Souza. Já gostou, tô vindo em Ribeirão. Acabei de passar no Pinguim. Obrigado, hein? Tomou uma gelada lá. A Patrícia Caselli também do Rory Shop tá ouvindo aqui. Que legal, gente. Obrigado pela audiência. Aqui volta pela metade do campo. Apareceu para cortar o Fagner. Abre para Piauí. Ele vem para marcação. Outra vez aqui pela direita. Prefere fazer a tabela. Cortou uma trajetória da bola em cima da tentativa de Ralf. Ralf pro Bruno. Bruno fez a tabela. Chegou Felipe para cortar a trajetória da bola. Alivia de qualquer maneira. Ficando outra vez, amigo internauta na zaga. Tudo pela direita, campo de defesa, amigo internauta. A jogada vem de novo aqui. O árbitro pede mais rapidez cada vez que o corintiano toca na bola. E não tem jeito, né? Tem que ser rápido. Pegou, já bota essa bola. O Gandolin até que está sendo rápido para ajudar. Cada vez que a bola sai, então vamos, gente. Vamos, gente. Andressa Taconda está ouvindo a nossa transmissão. A Ana Maria Ferraz. Franks Vex, alô Franks. O Simone Lopes também está ouvindo. Puxa, gente, obrigado pela audiência. É sempre um prazer ter você por aqui navegando e curtindo a nossa transmissão pela rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. A Gorete perguntou dia desses: que rede é essa, filho? Então, Gorete, eu só tenho rádios da internet que retransmite os nossos jogos, às quartas e aos domingos. Ah, entendi. É, então em vez do cara tocar música lá na web rádio dele, ele transmite, retransmite os nossos jogos. Assim eu falo da rádio dele, falo da equipe, uma mão lava a outra, as duas lavam o rosto, não é? Adriana Yoshi também ouve. A Isabel Cristina. A Isabel, sabe quem é a Isabel? A Isabel é a esposa de Mário. É, a esposa de Mário. Grande Mário, tá ouvindo aqui a nossa transmissão, um abraço. Mário Sérgio, grande Mário, narrador esportivo, está em Santa Catarina ouvindo a nossa transmissão. Aqui vai pela metade do campo o time do Corinthians, segue jogando, vai vencendo o Coringão. Placar, amigo internauta, de 2-1 para o time do Corinthians. Quase na marca de 10 voltas. Arnaldo cobra o lateral, empurra. Além da metade do campo com João. João Deroni. Curtinha para o Arnaldo. Ele prefere fazer a tabela. O Ralf entregou errado. Voltou Felipe. Aperta o West de novo pela direita. Ganha espaço, ganha terreno. Tentou empurrar para Piauí. Vai fazer ligação. Tentou bater, bateu. Bloqueada a passagem. Ela fica de novo aqui no corredor central. Voltou, Sassá, empurra Sassá pro João. João Delone dominou na entrada na grande área. Olha o João, fez a finta, vai passar, vai chutar, tirou pro gol, Cássio. Boa defesa, empurrando para escanteio, Cássio. Foi um lance perigoso, hein? O Cássio foi na bola, sentiu que não ia pegar.
que o chute foi forte, né? O cara fazendo sorteio de novo. O que que esse cara tá sorteando aí? Vem pra mim aí. Voltou Arnaldo. Arnaldo na tabelinha, levanta, empurra pra Piauí. Piauí pro Sassá, dominou na entrada da grande área, tirou pro gol, longe do gol. Foi embora pela linha de fundo, né? Já saiu muita gente do Corinthians, né, Marcelo? Eu tava até fazendo as contas aqui, cara. Pelo amor de Deus. Bom, um desconto grande, né? De investimento, né? Mas saiu muita gente, Marcelo. Já saíram Ibson, Douglas, Paulo André e Alexandre Pato, viu, Jarbas? E o Corinthians contratou 5 jogadores. Os laterais, o Wendel e Fagner, o volante Bruno Henrique e os meias, Jadson e Luciano. Muito bem. É gente pra caramba, hein? Fala a verdade. Aqui volta pela metade do campo outra vez o time do Corinthians. O Guerreiro vem de novo. Guerreiro fez a finta. Guerreiro bateu com a perna esquerda, travou. Ela volta pela esquerda, campo de defesa. Voltou. O Guerreiro pisou, caiu, levantou. O juizão disse que não houve nada. Corinthians, olha o torcedor, pega no pé do cara. Vai ficar aqui pela direita, campo de defesa, para o time do Corinthians tocar na bola. Tudo pela direita no seu campo de defesa, amigo internauta. O Alves está perguntando aqui já, mas como é que está o jogo no Pacaembu? Pois é, lá está 0-0. Corinthians e Ituano, aliás, Palmeiras e Ituano. Corinthians vai vencendo aqui o time do Oeste. E a Camila Torres está ouvindo a gente aqui. Alô, Camila! Camila Torres navegando e curtindo a nossa transmissão esportiva. A Cássia Alves também mandou um alô. A Leila, a Suelen Santos também está ligada. Laurinha está dizendo aqui que vai ser 3-1 para o Coringão. A Laura está animada. Laura Vax Nora. Aqui volta o Corinthians. Aparece com o Bruno. Bruno na tabela. Olha o Bruno. Bruno fez a finta. Dominou, empurrou. A sobra fica para Guerreiro. Danilo tentou. Bateu perna direita. Tentou. Danilo longe do gol. Que é isso, cara? Longe do gol. Essa bola foi embora pela linha de fundo. Tiro de meta. Apenas amigo internauta para o time do Oeste cobrar. Não foi uma jogada tão ruim assim, né? Mas poderia ter sido bem melhor, né? Renan Giorgetti está navegando aqui. Ô, Renan! Um abraço, grande Renan. Obrigado pela audiência, cara. Renan também é um dos grandes internautas que ao longo das nossas transmissões, desde 2008, acompanha, né, Renan? Eu sempre sei que você está ligado, hein? Você, Renan, a exemplo de Rodrigo Sérgio em Cuiabá, está sempre ouvindo. O Rodrigão está lá. Pega uma gripe e o cara tá ouvindo, né, Rodrigão? Um abraço pra você. Aliás, um amigo tem caminhado aí. Eu comecei a caminhar, cara. Segunda-feira agora faz 10 dias que eu comecei a caminhar. É. Fui dia desse também no spa. Fiquei uma semana, perdi 7 dias. Aqui volta pela direita outra vez, amigo internauta. Ou Corinthians aperta na esquerda com Felipe. Felipe na bola. Olha o posicionamento de cara, companheiro. Vem, Felipe. Acabou espirrando na zaga, ela volta pro Coringão. Aqui pro Bruno, vem Bruno, fez a finta, empurrou pro Jadson. Pede lá o Wendel na esquerda. A tabela foi solta pra tentativa de Sassá. Chegou o Sassá. Cortou o Sassá com o Adriano. Ela volta de presente pro Jadson. Jadson empurra pro Danilo. Lá vem Corinthians pra entrada na grande área. Sai lá da direita, vem aqui na esquerda, arruma pra entrada na grande área. Olha que boa bola. Vai fazer a negação, Romarinho tentou, subiu a zaga. Mas aí o Gizão já estava parando o jogo pra apontar uma irregularidade. Segundo o árbitro, não estava valendo absolutamente nada, né? Jogo tá parado, amigo internauta, aqui na direita, no seu campo de defesa. O Nilson, tô ouvindo a gente. Um abraço, Nilson. Poxa, que legal, cara. Tá ouvindo você? Você tá me ouvindo? Obrigado pela audiência. São internautas que navegam e curtem a nossa transmissão esportiva aqui pela rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios da internet. Quem também tá ouvindo aqui é o grande Carlinhos, lá da Fazenda Alvorada. Conheci o Carlinhos hoje. Um abraço, Carlos. Obrigado pela audiência. Tivemos lá gravando os carros antigos do José Buick. Vem aí o leilão de carro antigo. Vou estar divulgando no nosso site e no Face também quando vai acontecer esse leilão de carro antigo. Você quer comprar um carro antigo? Mas é um carrão, hein? Tem Porsche, tem Ferrari, hein? Tem cada carro que você não acredita, hein? Tem limusine. É, leilão vem aí. José Buick da Fazenda Alvorada. Ele tem uma coleção de carro Buick que é um negócio impressionante, hein?
Eu tô criando também um vídeo da Fazenda Alvorada, logo logo você vai poder ver nos nossos canais de transmissão aqui. Placar de 2-1 para o time do Corinthians, amigo internauta. Estamos caminhando para a marca de 15 voltas do ponteiro. 15 voltas na etapa final. Lateral para o oeste, apareceu Piauí. Prefiro voltar, abre para Adriano. Adriano para Arnaldo, pediu Lelê. Arnaldo chega primeiro. A inversão vem da esquerda para a direita, sobrou para Arnaldo. Arnaldo ganha espaço, ganha terreno, vai embora outra vez. Olha o oeste, busca o gol de empate. De frente para o gol, João Deone, Romarinho encostou, tabela foi solta, voltou Fernandinho na tabela, empurra pela direita para o time do oeste. Levantou para a entrada da grande área, cruzou na cara do gol, não tinha ninguém. Faz a fita, vai tirar para o gol, longe do gol. Vai embora, sair pela linha de fundo, tiro de meta para o Cássio, amigo internauta. Saíram jogando para você que está curtindo nossas transmissões esportivas. Para você que navega e curte o futebol ao vivo. Agora estamos com 17, etapa final. Girando o placar. Rio Preto, Corinthians 2, Oeste 1, Pacaembu, Palmeiras e Ituano, 0 a 0. Futebol ao vivo. Nada mais, nada menos. O que você quer que eles ouçam? Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, parando na caixinha do seu computador. Aliás, tem uns caras que tem um computador invocado, né? Como é que chama aquele negócio lá, Marcelo? Subwoof? É, os caras têm um sonzão. Outros pelo telefone, com foninho de ouvido. Aquele foninho de ouvido que você coloca, que é pequenininho, sabe o nome dele qual é? Egoísta. É, egoísta. Lá no Pacaembu, Palmeiras e Ituano 0 a 0. Lá segundo tempo também no Paulo Machado de Carvalho. Aliás, quem está me ouvindo também lá no Pacaembu, está vendo o jogo do Palmeiras lá, fazendo edição da transmissão pela TV Ituano, é o meu amigo Montanha. Ô Montanha, um abraço, cara. Tá lá com o Mauro, com a Iris, que é a repórter, e o comandante da transmissão é o Alexandre Santos, né? A distância tá a Cass Fellinger. Aqui pela metade do campo, voltou Felipe, se enrola todo. Volta na esquerda, abre Sassá, na direita Sassá, fez a finta, dominou, sai da ponta, vem pro meio, tentou pra entrada da grande área, bateu, ficou na zaga corintiana. Voltou Gil, Gil para Jadson, ele busca jogo antes da metade do campo. Prende, sai jogando, levanta a cabeça, lançou pro Guerreiro. Guerreiro na hora de bater, impedimento do Guerreiro. O árbitro está parando o jogo para apontar uma irregularidade no ataque corintiano. A Cristina Beluccio está falando aqui que o Corinthians vai fazer mais um. Mário Lúcio Marinho, amigo jornalista Mário, está ouvindo. Alô, Alfredo Loebley. Grande Alfredo, tem um, acompanha o seu blog, viu, Alfredo? O André Elias também está navegando aqui da BWF. A Cláudia Budi. Amigo Devanir, que é radialista, Elber, Elber Lopes, alô Elber, a Lâmia está ouvindo, Luiz Henrique, o Luiz Henrique State, meu amigo State está ouvindo, Luiz Henrique State, que legal, cara, bom saber que você navega e curte as nossas transmissões. Volta pela metade do campo outra vez, Bruno Henrique cortou na tabelinha para o Fagner, olha que bola, lançou para a entrada da grande área, sai Fernando. Saiu o goleiro para fazer a defesa, amigo internauta. Quase na marca de 20. Foi uma grande chance. Fernandinho. West já mexe já já. Já já, portanto, Sérgio Guedes vai fazer outra ação do time do Oeste, que perde o jogo pelo placar de 2 a 1. Na meia esquerda aparece de novo aí o Piauí. Piauí vem pela marcação, abre para João. João domina, olha o posicionamento de cara, companheiro. A tabela foi solta, empurra para Arnaldo. Arnaldo vem para a tabela, tentou bater, bateu travado. Ela ficou aqui pela metade do campo com o Oeste. Tocando na bola, tudo pelo corredor central.
Volta a jogar outra vez, amigo internauta, além da metade do campo com o Oeste. Oeste toca na bola, caminha João. Lelê, autor do único gol do time do Oeste. Inverte a jogada, empurra para o Piauí. Piauí vem na marcação solta, empurra um pouco além da metade do campo. Ganha espaço, vai embora. Lelê faz a proteção. A tabela foi solta ali no rumo para Arnaldo. Arnaldo na entrada da grande área, vai bater para o gol. Bate travado de novo na zaga. Ela vai ficar antes da metade do campo outra vez. Mas aí o Romarinho entregou errado. Apareceu primeiro para cortar a trajetória da bola aqui pela direita, campo de defesa. Oeste aperta de novo, abre para Fernandinho. Mas aí com muita força, ela ficou para o goleiro Cássio, que sai com muita facilidade para fazer a defesa. O Cássio inclusive fica reclamando porque a bola veio com força e ninguém chegou no cara, né? Com razão, reclamando o Cássio, goleiro do Corinthians, no amigo internauta. Aqui vai sair jogando de novo o time do Oeste. Amigo torcedor, para você que navega, para você que curte as nossas transmissões, para você que navega e curte o futebol ao vivo. Agora 22 voltas, etapa final. Girando o placar. Paulistão, temporada 2014. Corinthians vai vencendo o Oeste aqui, viu, Nathalie? No Pacaembu, o Palmeiras vai empatando com o Ituano. Amanhã, Jabas, o Santos pega o Atlético Sorocaba, o Comercial, o Paulista, o São Bernardo, o São Paulo. Futebol ao vivo. Oferecimento, o Boticário. Supermercado Dia. Auto Posto Shell. Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping. Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Alteração, o Piauí está indo embora. O Marcos Paraná está entrando no Oeste, que perde pelo placar de 2-1, né? Perde pelo placar de 2-1, quase falei 2-0, mas está 2-1. Nathalie falou agora há pouco, o Santos joga amanhã, né, Marcelo? Vai receber amanhã às 19h30 o Atlético Sorocaba, Jarbas. E o atacante Stefano Yuri é o primeiro jogador da base que passa a ter um contrato profissional após a disputa da Copa São Paulo, viu? Vai até 2017 esse contrato do Stefano. Parabéns ao garoto aí que marcou 9 gols na Copinha. É, e outra vai ter uma chance, né, no profissional, e com certeza, se tiver uma cabeça boa, né, vai ser um destaque aí, quem sabe, para o Campeonato Brasileiro e por Paulista, né? Aqui volta pela metade do campo, o Oeste aperta pela marcação, chegou o Arnaldo. O Felipe chegou pro time do Corinthians, cortou, ele capotou ali, né? O Felipe capotou, ficou com as 4 rodas pra cima. Ô Felipe, que posição é essa, filho? Mas será o Benedito, Felipão? O cara ficou de 4 rodas pra cima. Isso é um capotamento. Tem um cara que não usa cinto de segurança. Ai, meu Deus do céu. 2-1 pro Corinthians. É, época que eu morei em Campinas, eu vi um negócio desse. Quase na marca de 25. Eu morei em Campinas, bebia água. O problema de Campinas, já falei aqui, Campinas o bebedor é baixo demais, gente. Todo bebedor é baixinho, então facilita, entendeu? E é, eu fiquei muito tempo sem beber água. Volta pela metade do campo, o Corinthians aperta. Vem Coringão com Danilo. Danilo além da metade do campo, tentou carimbar pro gol, vai bater, bateu de novo travado. Ela vai ficar outra vez aqui com o Jadson para tocar na bola pro time do Corinthians. Um pouco além da metade do campo, sai jogando aqui pela direita. Eu vi muita história hoje de política. Que história é essa de política no Timão, hein, Marcelo? É, Jarbas, o ex-presidente Luiz Inácio da Silva quer que André Sanches, ex-presidente do Timão, seja candidato a deputado federal pelo PT. Nada por acaso, né, Jarbas? Ah. Essa informação aí é do Jornal Lance. Ah, vou falar uma coisa. Os caras não dão ponto sem nó, né? Eita, nós.
Ah, eu não gosto de falar de política, cara, porque eu fico irritado. A gente vê tanta coisa acontecendo, né? E os caras não fazem absolutamente nada. É impressionante. Aqui vem pela direita, vem Marcos Paraná. Marquinhos Paraná. Dominou Marquinhos Paraná para entrada na grande área. Fez a finta, tirou pro gol. A zaga corintiana ficou fora da área. O Arnaldo escapou da marcação. Arnaldo fez a finta, dominou para entrada na grande área. Tirou o Fagner. É, rapaz, a bola passou na cara de todo mundo e a sorte que ninguém apareceu pra meter. E o Cássio só ficou olhando. Sabe quando você olha assim, ó, sentado no banco da praça, o cara só ficou olhando? Cássio ficou assim, só ficou olhando. Ela acabou indo, amigo internauta, pelo lado esquerdo aqui. Ó, o torcedor gritando aqui, ó. Ó. Ai, rapaz, o interior é bom por causa disso, né? Dá pra gente ouvir o cara gritando na cabine. E pior que ele grita e olha pra cá, é. Não tenho nada a ver com isso, filho. Hein? Ó. Oh. Tem cara que sai de... Tem cara que é irritado desde que acorda, né? Fala a verdade. Aqui volta pela metade do campo outra vez com o time do Corinthians. Coringão vai sair jogando, amigo internauta. Aqui pelo corredor central. A bola vem de novo com o time outra vez do Corinthians. Aparece aqui o Ralf. Ralf vem pela metade do campo. Vem pelo corredor central, vai fazer o levantamento de bola, tentou empurrar para Bruno Henrique, aliviou de qualquer maneira, ele vinha, ela fica aqui na direita, campo de defesa. Falei agora há pouco do doutor Cícero, que é São Paulino, estava comentando hoje com o doutor Cícero. São Paulo tem um jogo difícil amanhã, não tem, Marcelo? Sim, Jarbas, vai ao ABC jogar contra o São Bernardo, o jogo será às 9 horas da noite, nesta quinta-feira. E o Pato já foi apresentado de forma oficial no clube do Morumbi, mas não pode jogar o Paulistão. Pô, mas que coisa, hein? O cara vai ganhar um puta salário e vai ficar só pro brasileiro, será? Eita, nós, hein? Mas o torcedor São Paulino tá apostando no Pato, hein? Acha que realmente o Pato vai ser bem diferente daquele Pato do Corinthians. Aliás, a história do Pato tá valendo o dia desses. É espetacular a história desse menino, né? Começou do nada, campeão em todo lugar que foi, né? Agora não dá para entender o que é que tá acontecendo com um cara desse que veio pro Brasil e não consegue realmente mostrar o que fez lá na Europa. O Arnaldo volta pela metade do campo, Sassá vem pro apoio, o Oeste aperta, perde o jogo, 2-1. Abre para Fernandinho, abre pro Marcos Paraná. Vem Marcos! Marcos Paraná fez a tabela, dominou, empurrou, Ralf cortou, Fernandinho para Sassá, saiu, testa na bola, subiu o Cássio, tira de qualquer maneira o Felipe, quase dá risca o Fábio. O Fábio é um torcedor do Corinthians que fica provocando aqui no Face, falou: Jarbas, agora vai pro ataque. Não é que foi, cara. Não é que foi. Fábio, você tem pé quente, hein, cara. Acabou de passar uma mensagem no Face aqui, é agora. Quase, cara. Felipe tirou, amigo internauta. 2-1 pro time do Corinthians. A posição do Sassá, que o torcedor reclamava, eu acho que era boa, hein? Porque o Juizão também olhou a distância. Quase empata o Oeste, hein, gente? Quase empata. Eu tô sentindo que o Corinthians tá diferente na primeira etapa. A situação não é boa, né? O Corinthians vai perdendo uma grande oportunidade de fazer o terceiro. E aí o que acontece? O torcedor fica sossegado porque o Oeste está aproveitando as oportunidades. Aí a coisa fica cada vez mais feia, né? Volta pela metade do campo o time do Corinthians. Aperta o Coringão, amigo internauta, em Rio Preto. Em mais uma rodada do Paulistão da temporada 2014, que você curte na nossa transmissão esportiva às quartas e aos domingos. Conte comigo. O Marcelo Lima está ouvindo aqui a nossa transmissão. Alô, Marcelo! Abraço para você, Marcelinho. Alô, Paulo Florentino. Meu amigo Paulo da Paulo Car. É uma oficina mecânica atrás do aeroporto de Congonhas. Grande Paulo, tá aqui navegando e curtindo a nossa transmissão. A jogada vem outra vez, quase na marca de 30 voltas do ponteiro da etapa final. Estamos caminhando para o finalzinho do jogo. 2 para o Corinthians, 1 para o Oeste em Rio Preto. Interior de São Paulo, com mais uma do Paulistão. Metade do campo, Danilo. Danilo ganha espaço, vai embora com o time do Corinthians. Bruno na direita, Ralf um pouco mais à frente, ele faz a ligação, botou para Jadson. Jadson caminha com o Corinthians, ganha espaço de novo. A tabela foi solta para Ralf. Ralf caminha, ganha espaço, vai embora o time do Corinthians para entrada na grande área.
Adriano fez a proteção, voltou o Oeste, Adriano recuperou, voltou, abre para Fernandinho, busca jogo, insiste na marcação, empurra na direita para Arnaldo, Arnaldo botou, empurrou, tabela foi curta para Fernandinho, Fernandinho de novo, abre para o Marquinhos Paraná, Marquinhos Paraná entrou agora há pouco, tentou empurrar para Arnaldo, chegou cortando a trajetória da bola o Jadson. Abre a frente pela metade do campo, em cima na marcação, abre para Jadson. Jadson para o Bruno, Bruno empurra um pouco mais além da metade do campo. Abre para Felipe, Felipe cortou primeiro, apareceu aí o Dedezinho, dominou com o Guerreiro. Aí o Fernando Leal saiu para fazer a defesa. Com muita tranquilidade, amigo internauta, sai fácil, muito fácil goleiro. Amigo internauta, enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora 31, etapa final. Girando o placar. Do planeta futebol. Paulistão, temporada 2014. Rio Preto, Corinthians 2, Oeste 1. No Pacaembu, o Palmeiras já empatando com o Ituano, Nathalie. Amanhã, Jabas, o Santos pega o Atlético Sorocaba, o Comercial, o Paulista, o São Bernardo, o São Paulo. Futebol ao vivo. Oferecimento. Sigam a peça original do seu automóvel. Anglo Itu, porque tudo começa na sala de aula. Restaurante Meninos, o melhor filé à parmegiana do interior de São Paulo. Aqui. Não mude de sintonia. O que você gosta de ouvir? Gosta de ouvir? O narrador esportivo que transmite emoção. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó, na caixa de som do seu computador ou pelo celular. Pelo aplicativo Tunin, Rádio Futebol ao Vivo. Entregando, portanto, a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Aparece o Oeste, abre pela direita Marcos Paraná, em busca de Dedê. Apareceu Paulo Vitor, cortou com ele e apoiou ao ataque, lança de novo na esquerda. A tentativa de Marcos Paraná, em cima na marcação, chegou Jadson, cortando para o time do Corinthians pela direita, campo de defesa. A Cris Belúcio, tá ouvindo, alô Cris. Obrigado pela audiência. Quer ver quem mais mandou recado? A Liana Lima. A Ariane Fonseca também está navegando. A Ellen Calil. Alô, Ellen! Ó, quem está ouvindo, Marcelo? José Luiz Carbone, ex-técnico, hoje comentarista. Um abraço, Zé! Zé Luiz Carbone. Zé, faz tempo que a gente tem amizade. Aliás, uma vez eu transmiti o jogo que o Zé era comentarista. Sabe tudo de futebol. O Zé Carbone é igual o Capitão Hidalgo, rapaz. Antes do cara tocar na bola, ele já sabe o que o cara vai fazer. Abraço, José Carbone, José Luiz Carbone, navegando aqui, curtindo a nossa transmissão. Jarbas, estou te ouvindo desde o comecinho do segundo tempo. Abraço para você, Zé Carbone, comentarista na Rádio Brasil Campinas. Trabalhei na Campina, Brasil Campinas. Grande Brasil 5000 era na época. Aqui volta pela metade do campo, apareceu Jadson. Jadson movimenta, abre para tentativa de bola outra vez. Mas o árbitro descobre uma falta aqui. Uma falta para o time do Corinthians cobrar bem antes da risca que ele vira o gramado. A Genira Silva está falando aqui que o Corinthians faz mais um. O Carbone está agradecendo o alô. Um abraço, Carbone, grande Carbone. Manda um abraço para o Alberto César lá. O pessoal de Campinas, o Carlos Batista. São os narradores. Marquinhos Luiz, grande Marquinhos. Abraço para todos vocês. Sabe quem me ouviu hoje também aqui? O Marcelo Osvaldo Maciel. Tá aqui no Facebook, o Maciça também tá navegando. Grande Maciel. O Maciel é uma figura, né? Os internautas que não acompanham o rádio há anos, né? O Oswaldo Maciel, quando ele entra na transmissão, entra a vinhetinha dele, Oswaldo Maciel. Ele fala assim: cheguei, estou aqui, de peito aberto e o coração cheio de amor pra dar. Maciel, só que na Transamérica não pode falar mais essas coisas, né? Na época da Record, quando a gente trabalhava junto, foi chefe o Maciça. Brincava muito, né? Grande Maciel. Quando o Corinthians ia pro ataque, ele falava: na rede Coringão que o meu coração se alegra. São frases, né, marcantes do rádio esportivo. Locutores que tiveram jargões, né, que marcaram, igual Fiore, igual José Silvério, né? Grande abraço, grande Osvaldo Maciel.
Aqui o West volta pela direita, marcação solta. Eu tô falando aqui queimando o tempo, mas a bola não saiu da lateral aqui. Arnaldo cobrou, empurrou pro Marquinhos Paraná. Marquinhos empurra, o Paraná empurrou pro João Denoni. João Denoni pro Lele, autor do único gol do West. Abriu pro João, fez a finta. João dominou na entrada da grande área, tirou pro gol, longe do gol. Ô, João, longe do gol, essa bola saiu por cima, né, Marcelo? É isso aí, Jarba, saiu por cima, sim, viu? E olha, a promoção para ver o Timão aqui em Rio Preto colocou 5 mil ingressos a R$25. É uma forma, assim, de prestigiar o Timão para aquele torcedor que tem um poder aquisitivo menor. Essa venda começou hoje às 10 da manhã, viu, Jarbas? Isso daí sem contar os demais ingressos. Muito bem, o legal... O legal, né, é que na verdade no Pacaembu quase 7 mil lá, empates a Palmeiras e Ituano, né? Eu ia falar o seguinte, o legal é que no interior, o cara coloca ingresso pra vir no açougue, né? Bota no barbeiro. É, barbeiro, você compra no barbeiro do Zé. Aqui volta o Corinthians. Aparece o Corinthians de novo pela direita. Olha o Paulo Vitor. Dominou Paulo na entrada da grande área. Tirou pro gol, passou na cara do gol, foi fora. O Fernando Leal deu um tapinha na bola. O Jadson vai para cobrar escanteio, mas até demorando. 22.148 o público, R$569.005 a renda. Quase. Quer ver? Quase 23 mil pagantes aqui, viu, Marcelo? Então valeu essa promoção. Prepara-se, Jadson, para a cobrança. Escanteio autorizar. O árbitro vai autorizar. Deixa eu ver o juizão. Ah lá, autorizou. Jadson levantou para a entrada da grande área. Subiu. Paulo testou para o gol. Foi fora. Longe do gol. Vai embora pela linha de fundo, amigo internauta. Tiro de meta para o time do Oeste. É, aqui é assim, filho. Alô, Maurício Ferreira, grande Maurício. Maurício está dizendo aqui que está me ouvindo desde o começo. A Thelma, Jabas, estou te ouvindo em Murph, na Austrália. Ô, Thelma, Jabas, sou corintiana. Moro por aqui há 17 anos e achei você no aplicativo Tunin. Puxa, Thelma, obrigado. Obrigado, Thelma. A Gabriela Martins também está ouvindo aqui, a grande Gabi, lá da TV Mega. Abraço, Gabi, corintianíssima, tá ouvindo aqui. Recuperação ficou para Paulo Vitor. Lele, na bola, Lele. Ele olha pro cruzamento, levantou, cruzou pra entrada da grande área. Subiu, Ralf. Corta a trajetória da bola. O Paulo Vitor pegou o rebote e voltou na tabela, empurra. West busca o gol de empate. O Jadson chegou para recuperar. Abre para Danilo. Danilo vem. Wendel pediu a bola. Wendel domina, ficou de costas. Olha o cara fazendo sorteio. O que esse cara tá sorteando com bola rolando? Não me conformo com isso. Lele, Sassá estava impedido. Voltou, aperta o Fernando. O time do Oeste do Fernando. Vem para Denis. Denis na tabelinha. Vai empurrar para a entrada da grande área. Vai bater, preferiu voltar. Adriano vem para a marcação. Sassá passou, mas já entregou errado. Mas o João pegou o rebote e voltou para Arnaldo. Arnaldo vai embora. Tudo no campo de defesa do Corinthians. Quase na marca de 40. Vai acabar o jogo. Sassá deu bote, recuperou, voltou. O Corinthians perde a posse de bola com o Wendel. Mesmo assim, insiste. Voltou, Guerreiro buscou. Eliança, lança. Guerreiro pro Wendel. Wendel domina com o Coringão. Abre para Paulo Vitor ali na metade do campo. Adriano chegou para encostar. Arnaldo voltou. Abre na tabelinha. Paulo Vitor tocou lateral para o time do Oeste. Ela foi pela linha lateral, amigo internauta, remisso manual. Enquanto você navega, você curte o futebol ao vivo. Agora quase 40, 39,5. Girando placar. Paulistão, nona rodada. Em Rio Preto, amigo internauta, Oeste 1, Corinthians tem 2. É, o seu Coringão vai vencendo, Nathalie Morello. O Rio Claro venceu o Botafogo 3-1. O Mogi empatou com o 15, 1-1. Futebol ao vivo. Oferecimento, o Boticário. Supermercado Dia. Auto Posto Shell. Loterias da Caixa. São marcas consagradas do Road Shopping. O shopping do quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco. Road Shopping,
Tudo o que você precisa em um só lugar. Aqui. Futebol. Jarbas Duarte. Web Rádio. Jarbas Duarte. O maior gol do Brasil. Brasil. Pois é, sou eu. Tô aqui, ó. Tô vendo a Corinthians mudar aqui. Guerreiro tá indo embora. Rodriguinho tá entrando. Tem gol Palmeiras lá no Pacaembu. 42, Allan Kardec. Palmeiras faz 2-1 pra cima do Ituano. Aqui o Corinthians voltou pela direita. Jatson movimenta de novo pela direita. Empurra e esse resultado do Palmeiras lá vai ajudando o Corinthians aqui na tabela. Arnaldo volta com o Oeste, domina pela direita. Com muita dificuldade, desvia, ela foi pela linha lateral. Vai ficar na bigode interna alta para arremesso manual. A Natália mandou um alô pra gente aqui. Natália disse que tá ouvindo. A Lilian Toledo, alô Lilian. Lenir também ouve a nossa transmissão. Lenir Lampreia. Puxa vida, 42 voltas aqui. Estamos caminhando para o finalzinho do jogo, amigo internauta. Apareceu Marcos Paraná tocando na bola. Ele caminha além da metade do campo, vai embora. Preferiu sair da esquerda para a direita, acabou pegando outra vez o combate da zaga do time do Oeste, perdendo de novo a posse de bola. André Elias, já bastou, estou vindo desde o começo. Não caiu uma vez a transmissão. Puxa, fico feliz com essa informação, hein, André? André Elias está navegando aqui, curtindo. Ele é do Brazilian Wrestling Federation. É. Nós temos 640 amigos em comum, Elias. Hein, André Elias? Que legal, cara. Aqui volta pela metade do campo. Wendel tocou na bola. Ele olha o posicionamento de cada companheiro, preferiu. A tabela vem com Paulo Vitor. Caminha além da metade do campo. Esticou de qualquer maneira o Arnaldo. Foi pela linha lateral, arremesso para o time do Corinthians cobrar. O árbitro vai dar amarelinho para o Marquinhos Paraná, hein? Marquinhos Paraná levou, portanto, o amarelinho porque ficou reclamando um tempão. Oeste volta na tabelinha de novo com a tentativa de Sassá. Foi embora pela linha lateral, arremesso para o time do Corinthians cobrar. Eliana Morrad, está ouvindo a nossa transmissão aqui. Alô, Eliana! Claudinha Dubi. Cláudia também está navegando aqui. Celcinho Furtuoso. Ô, grande Celso. Beatriz Routen. Adriana Iamuri. O Renato Guedes também está ouvindo. Diz que está vindo desde o começo. Amor, Renatão. Estou ouvindo desde o começo aqui, Jarbas. Não caiu nenhuma vez também. Eu tenho Tim. 3G da Tim. Puxa, que legal. Maurício Camargo está aqui navegando. Apresentador, editor do jornal Trabalhadores da empresa Sinergia Cult. Mauricião, grande cara, amigo de rádio. É, passei por Campinas, foi um belo de um companheiro. Aqui vem outra vez pela metade do campo, quem toca na bola de novo é o time do Corinthians. Apareceu Bruno, Bruno na tabela, levanta a cabeça, olha o posicionamento, ganha espaço, ganha terreno, vai embora, a tabela com Jatson. Jatson dominou, metade do campo, faz a finta, levanta essa cabeça, empurra para a entrada da grande área, pode bater daí, bateu de novo, travado. Ela vai ficar, amigo internauta, aqui pela direita, no campo de defesa com o time do Corinthians. Placar de 2-1 para o Corinthians. Caminhamos para o finalzinho do jogo. 2-1. Insiste na marcação. Voltou aqui o Felipe, leva a falta. O árbitro está parando o jogo para apontar uma irregularidade, amigo internauta. Corinthians, portanto, tem mais duas partidas. O Rio Claro no sábado e na quarta o Comercial. São duas partidas em casa, jogando lá em São Paulo. Jatson está indo embora, Zé Paulo está entrando. Jatson fez um grande jogo, hein? Zé Paulo, 29, alteração, portanto, no time do Corinthians. Alô, Fábio Augusto, diretor do Anglo, está aqui navegando pelo aplicativo Toninho, ouvindo pelo celular. Um abraço, Fábio. Alô, Anglo e tu. Navegando aqui o Fábio, curtindo a nossa transmissão esportiva. Estou olhando para o cronômetro, Juizão também deu aquela olhadinha. 44, faltando um pela minha cronometragem. Vamos para a última volta do ponteiro. Alô, Elson Rodrigo. Grande Elson, o cara das piscinas.
O Elson está aqui ouvindo, lá de Itatiba. Volta pela metade do campo, Fernandinho vem para a tabela. Fernando ganha espaço, ganha terreno, ganha. Abre para Sassá, cortou de qualquer maneira a zaga corintiana. Apareceu Rodriguinho em cima na marcação. Paulo Vitor vem para apoio. Dezinho empurrou para Arnaldo. Arnaldo para o Sassá, ganha espaço, vai embora. Olha que boa chance no time do Oeste. Busca o gol no empate no finalzinho. Fernandinho levantou para Lele, para entrada na grande área. No peito, no terreno, tá de costas pro gol, vai virar. Fernandinho vem pra tabela, tentou. Apareceu o primeiro a zaga pra cortar a trajetória da bola. Alivia, e mesmo assim a bola foi pela linha lateral, arremesso manual. Irá no Pacaembu, o Jadson por um lado e o Alan, que acabou de fazer o gol, foi expulso, né? E o cara continua fazendo sorteio aqui em Rio Preto, ó. Vê se você consegue ouvir o que, que ele tá sorteando aí. Alô, Alberto César! Alô, Campinas! Alô, Rádio Central! Grande Alberto César, tá ouvindo aqui a gente. Um abraço para você. Em Rio Preto vai acabar o jogo, vamos para a última volta do ponteiro. Corinthians 2, Corinthians 2, amigo internauta Oeste 1. O meu operador é corintiano. Você viu, já colocou o hino. Já colocou o hino, meu operador é corintiano. Corinthians 2, Oeste 1, vai acabar o jogo em Rio Preto, amigo internauta. Salve o Corinthians. Os próximos dois jogos do Coringão no Pacaembu. Sábado à noite tem jogo. Os caras estão gostando de jogo sábado à noite, né? Quem desculpa melhor que falar que vai no jogo? Aqui volta o Oeste. O Oeste dominou. O Marcos Paraná está na área. Tentou fazer a ligação para a entrada do gol. Marcos atirou para o gol. Passou. Na cara do Cássio, foi embora. Rapaz, essa bola passou perto, hein? Viu, Alberto César? Passou perto aqui, cara. Por pouco. Vai acabar o jogo, amigo internauta. Acabou no Pacaembu lá. Palmeiras 1, Ituano 0. E aqui com o hino do Coringão, vou colocando um ponto final na nossa jornada esportiva. Deixa eu agradecer o Marcelo mais uma vez. Obrigado, Marcelo. Legal, Jarbas. Abraço a você, ao ouvinte que ficou ligado na nossa transmissão, e até o final de semana. Abraço, Marcelo. Até o próximo final de semana. Fagner domina. Movimenta aqui para o time do Oeste no finalzinho. Abre para Lele. Rodriguinho abre para o Fagner. Domina, vem o Paulo com apoio. Vem, Corinthians! Finalzinho do jogo. Ficou caído. Reclamou do Gizão, ele parou o jogo para apontar uma falta. Jogo tá parado, amigo internauta. Ele reclama porque, segundo o árbitro, se jogou. Jogo tá parado de novo no finalzinho, amigo internauta. Tempo regulamentar esgotado, tem uma falta o Corinthians. Vai acabar o jogo em Rio Preto. Corinthians que depois de um tempão volta a vencer. O árbitro vai autorizar a cobrança da falta, amigo internauta. Vamos esperar a cobrança? É. Então o Juizão vai acabar o jogo. Juizão vai acabar o jogo. Vai pedir a bola, amigo internauta. Vai acabar o jogo em Rio Preto. Apita o árbitro. Acaba o jogo no Teixeirão. Corinthians 2, Oeste 1. Eu aproveito, amigo internauta, para te pedir de você, que ficou navegando comigo aqui até agora, né? Pelo Facebook, mandando recado, mandando placar. Obrigado mais uma vez às emissoras que integraram a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios na internet, com comando na rádio Futebol ao Vivo. Estaremos de volta no final de semana, sempre com o melhor jogo da rodada. Obrigado, gente. Alô, Cuiabá! Alô, Rodrigo Sérgio! Obrigado, Rodrigão, pela audiência aí. Um grande abraço. A Valéria Murphy na Austrália, o Hilton em New Jersey. Obrigado, Gilson. Um abraço para você. O Bananinha na Baixada, muita gente mandou alô aqui. Bem, aqui de Rio Preto eu vou para Goiânia, na região central, para encerrar nossa jornada. A bonita voz de Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Até a próxima jornada. Não mude de sintonia. Aqui toca. O que você gosta de ouvir? Jornada Esportiva ao Vivo, às quartas e aos domingos, no futebol pela internet.com.br.